E aí, gente, tudo bem? Espero que sim. Começando mais um vídeo nesse canal, e o vídeo de hoje é um vídeo de inspiração de refeições para vocês. O que comem no dia, eu vou mostrar meu café da manhã, almoço, lanche, janta, para vocês se inspirarem aí e reproduzirem na casa de vocês. Lembrando que eu não sou nutricionista nem educadora física, mas estou aqui para compartilhar com vocês uma rotina real, uma vida real, uma experiência real, para que vocês aí do outro lado possam se inspirar. Então, se vocês gostam desse tipo de conteúdo, deixa bastante like nesse vídeo, o seu comentário aqui embaixo e sua inscrição também para vocês não perderem os próximos vídeos. Eu já fui treinar, já voltei e agora está na hora do meu café da manhã. Sim, eu treino em jejum, quem me acompanha aqui mais tempo sabe. E é só pelo simples fato que eu não consigo comer nada muito cedo, porque realmente eu não consigo fazer digestão e isso me faz mal. Mas quando eu chego em casa, eu já quero logo, assim, sabe, o meu café da manhã, porque senão o meu humor não funciona. Mas antes do meu café da manhã, duas coisinhas que eu queria falar com vocês. Primeiro é que agora eu estou tomando a creatina. Eu comprei essa aqui porque a minha Devolution acabou e ainda não chegou. E como eu tô tomando certinho, então eu já chego e tomo. Então eu já vou tomar aqui com vocês. E eu também mostrei pra vocês que eu tomei esse shot aqui, ó, Morning Shot. Esse Morning Shot, gente, eu recebi da marca já faz um tempinho. E eu não tinha ainda colocado na minha rotina alimentar. Aí eu vi aqui e falei assim, gente, deixa eu tomar esse negócio pra poder experimentar, porque eu vejo muita blogueira falando que é ótimo, que é maravilhoso. Eu sou a pessoa fresca com questão de gosto. Eu não gostei, porque o que eu já ouvi falar de gente falando que, tipo assim, que tem um gostinho de limão, que tem um gostinho de não sei o quê. Não, gente, ele tem um gosto bem forte do tempero de açafrão com as outras coisas, com cúrcuma, eu acho que tem também. Gengibre, enfim, de sabor realmente eu não gostei. Com toda certeza ele é um shot benéfico para a saúde, mas como eu sou um pouquinho assim chata com coisa de gosto, eu tenho certeza que eu não vou conseguir tomar aí durante as semanas. Então eu prefiro, no caso, cápsula. Eu acho bem mais fácil de tomar, sabe? Mas enfim, vou tomar aqui minha creatina e já preparar o meu café da manhã, que vai ser uma panqueca de chocolate, que eu vou mostrar pra vocês. A creatina, a gente não tem gosto de nada, eu só jogo na boca e tomo com água. Bem simples e prático. E agora, bora pra receitinha de panqueca de chocolate. Cafezinho pronto, gente, café preto puro que eu estou tomando, a panqueca de chocolate está aqui e algumas substituições que vocês podem fazer aí. Se você não tiver whey, você pode colocar uma colher de sopa de farinha de aveia ou até em flocos mesmo, sabe? Aveia em flocos também dá super certo. Se você não tiver cacau, é só você não colocar aí, você coloca duas colheres de sopa de farinha de aveia, ou de flocos, ou de farinha de amêndoas, também dá certo. Aí ela não fica com, né, tipo assim, ela não vai ficar com uma panqueca de chocolate, sim com uma panqueca de banana normal. Eu gosto muito de fazer essa receitinha, porque fica bem saborosa. E também porque quando a banana tá mais madurinha, fica simplesmente perfeito, sabe? E aí você não desperdiça, então. Café da manhã mara. What?
E, gente, já é meio-dia, tô aqui na correria, tava postando vídeo no shorts pra vocês, tava postando post no feed do Instagram, aquela correria, mas já é meio-dia e aí eu resolvi fazer um poker de salada pra mostrar pra vocês como que eu faço naqueles dias que eu tô na correria, que eu preciso comer alguma coisinha rapidinho, porque a fome já bateu, então é de um preparo rápido. E aí eu faço esse poker de salada com frango, descongelei ele, uns filés de frango, faço ele grelhadinho ali na frigideira normal e monto tipo um bowl mesmo com alface, tomate, cenoura raladinha, uma cebola também que eu gosto de colocar, coloco o franguinho e vai ser isso, entendeu? Meu almoço fica assim, ó, perfeito, vocês vão amar também. Vou usar esse bowl de bambu que eu tenho aqui pra ir montando a minha salada, né? Meu poker de salada. Então, como eu já piquei aqui a alface, eu vou colocar essa alface, já vou colocar o tomate, vou colocar já a cebola, vou ir picando e já vou colocando aqui dentro. O bowl de salada ficou assim, gente. Ó, coloquei a alface americana, tomate picadinho, cenoura ralada e cebola. E aí, mostrei pra vocês o molho, que é o que faz diferença normalmente nessas saladonas. E também eu fiz aí o frango grelhado, só que eu gosto de picar, porque aí como no bowl não tem como ficar picando, eu faço desse jeito. E aí, agora eu vou jogar o molho por cima, colocar o frango... E o almoço vai estar pronto. Caramba, gente, fica muito bom esse poker de salada. Se você não gosta de salada, faça desse jeito que eu mostrei pra vocês e depois vem aqui me contar. Claro que você pode acrescentar azeitona, se você gosta. Palmito também fica muito bom, milho, outros, né, legumes, verduras que vocês gostam. Mas, assim, só assim no basicão já tá delícia. E igual eu falei pra vocês, esses pokers, pra ser gostoso, você tem que colocar um molho. Eu queria colocar uma batata também na feita na airfry, só que não tinha batata. A batata aqui em casa acabou. Então, vai ser isso aqui. E já tá, assim, simplesmente perfeito.
Hora do lanche da tarde, gente, e eu vou fazer um pãozinho, tipo uma torrada com queijo. Vou mostrar pra vocês como que eu gosto de fazer, que eu gosto que o queijo fique tipo uma casquinha de queijo, fica maravilhoso. E também vou fazer um ovo pra colocar em cima dessa torradinha. Eu tô sem pão de forma integral, então eu vou usar pão de forma normal. Normalmente a gente sempre compra esse tipo aqui, porque Cláudio não é muito fã de pão integral. Então vai salvar o lanchinho de hoje. É isso, um lanchinho bem simples. E acho que eu tô precisando de carboidrato, porque minha cabeça tá doendo um pouco. Então esse pãozinho também vai ser pra dar aquele ânimo, aquela força, porque na hora do almoço eu não consegui fazer a batata, né? É isso, gente, vou mostrar aqui pra vocês. Gente, o queijo, assim, tostadinho, eu deixo ele dar uma crostinha. Porque dá aquela crostinha, eu já viro, fica simplesmente assim, ó. Perfeito. Que aí por dentro fica, tipo, cremoso. Olha isso. Fica muito bom. Muito, muito bom. 7 horas da noite, voltando pra essa cozinha pra preparar a janta. Eu já tô assim, gente, toda acabada, mas fiquei editando alguns vídeos, tava ali descansando um pouquinho na sala antes de vir fazer a janta. Tem ainda o bife de frango, então vai ser isso, arroz, vou refogar um feijãozinho. Tá meio friozinho, até pensei em fazer uma sopinha pra mim, não sei. Já vou ver o que eu vou preparar de jantar, mas esse frango com arroz ou então uma sopinha de com cenourinha, frango desfiado, um macarrãozinho, não sei. Vou decidir aqui e aí já mostro pra vocês.
E aí, gente, já estamos aqui na terça-feira. Vim aqui finalizar o vídeo com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado desse cardápio que eu montei pra vocês, né? Pra vocês se inspirarem aí na dieta de vocês. E que vocês tenham aí se motivado com a minha rotina que eu mostrei aí no vídeo de hoje. Pra quem me acompanha aqui, só antes de finalizar o vídeo, sabe que normalmente eu peso as quantidades de comida, eu sempre como muito certinho. Porém, recentemente eu cheguei no meu objetivo. Que eu queria é, né? Antes do Natal, eu tinha uma meta de perder os 6 quilos. Eu perdi, estou com 66 quilos, saí dos 72, então eu tô fazendo manutenção, que é basicamente eu comer a mesma quantidade, manter ali minha rotina, e eu já sei, já de olho a quantidade, assim, quando eu coloco no prato, eu já tenho uma noção muito boa da quantidade que eu preciso comer. Então, por isso que no vídeo de hoje eu não fiquei pesando nem nada. E também para mostrar para vocês que se você tá começando uma rotina alimentar saudável agora, se você tá começando esse processo, então às vezes nem precisa, quer dizer, na verdade não precisa ficar com essa neura de ficar contando calorias, ficar pesando e tudo mais, tá? Então é por isso que eu não fiz isso no vídeo de hoje. Era mais pra mostrar aí uma rotina alimentar bem saudável e bem equilibrada, sem neura pra vocês, tá? Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Então deixa um like pra mim nesse vídeo, seu comentário aqui embaixo e sua inscrição se você não for inscrito. Um super beijo e até o próximo vídeo.